Olha, que lindo, vou andar de mota. Amigas, vou andar de mota. Amém, como é que estamos? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Vou pousar aqui o capacete que já me está a enervar. Os meninos tá no grau, tá Malta, como é que é? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje estou super entusiasmado, não só pelo vídeo que vamos fazer hoje, mas porque... vamos jogar uma moto nova. Mas não é disso que vamos falar no vídeo de hoje, portanto, hoje o que é que vamos fazer? Eu já fiz um vídeo do top speed desta moto há uns tempos atrás e portanto, nesse vídeo vocês vieram todos com umas merdas. Minha original dá o mesmo. E portanto, esta moto, para vocês perceberem, esta da Terra aqui, 125, isto não está nenhum kit. Isto está completamente original de cilindro, claro que tem ali, não é completamente, portanto, já me estou a contradizer. Isto está com cilindro original, transmissão 1755 ou 53, tem uns toquezinhos no cilindro, carburador original 28 Mikuni, pá, é o que é. No vídeo anterior nós demos 140 e alguns, eu vou pôr aí em baixo porque eu já não me lembro, que foi de GPS, portanto, não esquecer que a velocidade de GPS está sempre mais correta, é a velocidade real, não é? E a de quadrante, que eu nem tenho já, é uma velocidade errada, portanto, se as vossas DTRs de origem dão 140 de quadrante, posso-vos dizer que elas dão 120. E pouco. Portanto, malta, o que é que vamos fazer no vídeo de hoje? Vamos já começar por tirar os plásticos todos, porque o que eu falei foi, manos, isto se calhar se um gajo tirar os plásticos todos, a aerodinâmica da moto fica completamente diferente, um gajo consegue dar 150, mano. Isso era o que eu gostava. Portanto, o intuito é tirar este plástico aqui, os dois de trás vou só tirar só para a tanga, porque eu acho que eles até ajudam aqui na aerodinâmica, não é? Ó, e aqui é mesmo rapadinho. Como vocês podem ver, eles são bastante largos, portanto, eu acho que esta diferença aqui, estão a ver, isto vai dar para dar os 150. Vamos mas é desmontar isto e vamos ver quanto é que a DTR vai dar. Ponham já aí nos comentários, num balde da tota, metam já aí nos comentários antes de vermos quanto é que a DTR vai dar. Espero que dê 150 de GPS. Bora! Ora bem, meus putos, já temos a moto desmontada. Cá está ela, parece não sei o que é, parece um cavalo de pau. Manos, e antes de começarmos o vídeo, queria só mostrar-vos aqui uma coisinha. Vamos testar o top speed com este pneu. Houve aqui uns eventos que fizeram com que o pneu ficasse assim e, portanto, não foi de veras minha culpa. E vamos descobrir se é mesmo um mito ou não, não é? Porque eu, desde que tenho 16 anos, que me lembro do pessoal dizer: ah, e tal, se tirares os plásticos, ela ainda anda mais. Vamos ver se ela ainda anda mais. Menos borracha em contacto com o chão e mais arame, isto vai andar mais. É isso. Vamos deixar de conversa e vamos para a estrada. Oh, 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 oh. Outra coisa, também quero dar grande props à 100% Aço, que foi quem me preparou aqui o motor, o grande Zé da 100% Aço. E, manos, acho que se a moto não tivesse ido para a 100% Aço, que já estava sem moto. Sou-vos mesmo sincero, ela tem-te levado uma coça. E a bateria mesmo fraquinha. Tem-te levado uma coça e a moto continua, manos. 5 estrelas. Até vos vou mostrar. A moto está mesmo fria. Acabei de pegar, manos. Acabei de pegar nela agora mesmo. Tipo, manos, está completamente frio. Manos, manos, à primeira. Sente só. Pronto. Claro que não ia dar à primeira. Ah! Sabem porque é que não deu à primeira? Porque eu estou com o descanso e tenho um outro fio no sensor do descanso. Olhem só, manos, à primeira! Oh, deixa! Já estamos nós, manos, já temos aqui a moto preparada para o teste, Eu já fiz aqui duas retadas assim de gás e opa, parece-me que a moto está a andar bem. Espero chegar a casa porque estou com o pneu mesmo nas lonas. Não sei se vocês estão a perceber, tipo, mano, está um bocadinho feio. Aqui também, olha ali em baixo. Portanto, manos, é isso. Mano, vou ver se funciona. Amor, 26 km a hora. Ei, porquê que não aparece aqui? Pois, se calhar o 26 eles nem consideram uma velocidade máxima. Vambora. Vambora.
Está brava, mano. Ela já está quentinha, não se preocupe. Ora bem, temos que começar na pista toda. Para já. Ora bem, vamos lá. Oh mano, está-te uma ventania, mano. Ah mano, está uma ventania do caraças. Vai ter que ser para lá. Mano, já é 133 GPS, menos do que o vídeo anterior. E estamos contra o vento, muito trânsito. Hoje está um dia complicado para fazer isto. Mas a gente também não tem uma pista para isto, por isso vai ter que ser ali na autobahn. Feito era num dia sem vento, não é? Para não haver desculpas, mas pronto. Vamos lá. Vamos lá. Contra o vento 133, está bom, mano? GPS! Oh mano, a moto levou-te uma esquentadela. Já estás-te mudado mais na reta lá em cima do que na descida. Sabes o que é que eu senti, mano? Senti que a moto não consegue dar muito mais, porque ela já está na rotação máxima. Eu acho que ela está perto do corte, porque eu sinto a moto ali a entravar. Mano, acho que é a transmissão. 144, foi como os GPS deu. Tu viste quanto é que estavas de quadrante? 165. Não me acredito. Marinhos, posso dizer que a DTR estava a 165 de quadrante. A pessoa não me contente. Eu acho que ela não consegue dar muito mais. A transmissão não dá para mais. Yeah, eu dei aqui 161, mas depois mas tipo, para me apanhar. Tipo, senti. Yeah. Pronto. Ei, mas não diz. Mas, tipo, aqui vinha constantezinho atrás de ti, olha. 138. Pois. 136. Isso é a descida já, não é? É, já é descida. Pois, já vinhas a descida, menos. Mano, a descida não sei porque ela não estava a andar tanto. Mas olha, acho que me vou contentar com isto. Olha, é uma vitória. Já é uma vitória. 144. Não, desculpa, eu vou dizer 165. O quadrante diz 165. Manos, até é 165 original. Hã? Acho que vamos ficar por aqui no vídeo antes que eu fique a pé ou vá de boleia para casa, não é? Vou mudar agora a transmissão para 1757, vai ficar com mais força, que é para eu andar de roda no ar. Preparem-se para os próximos vídeos, porque tem bem novidades aí. Mano, incríveis. Bem aí uma fase diferente da minha vida, portanto, mano, estamos juntos. Bota para lá, meter o like, subscrever. E Leite, o que é que falta mais? Ativar o sininho, né? Ativar o sininho, velho. Aí a DTR toda descascada, manos. Já sabem, estamos juntos, bota para lá.